sei se é normal, mas não consigo dormir. É que eu ouço várias vozes com meu nome a repetir. 4 horas da manhã e eu não sei aonde estou. Fui levado na conversa de uma voz que me chamou. Desse jeito não dá pra continuar. Tá hora disso tudo acabar. Vejo a corda pendurada no portão. Se o nó se fecha, os pés não vão tocar no chão. De uma voz que me chamou.